era convencer a minha esposa, que estava em Nossa, lá no curso, né? Que a praia estava logo ali. Mas eu estava. E este curso, a JCI, ela não tem português. Ela lida com espanhol ou inglês. O meu espanhol não existia, o meu inglês era sofrido. Né? Como é que faz? Então, era um desafio. E aí, tu entra num grupo onde esse grupo, que era um de seis, era um de cada país, sorteado por eles lá no curso. E eu tive que fazer a minha apresentação em espanhol. Boa ou ruim, tinha que fazer. Era um desafio e eu me desafiei nesse sentido. Então, assim, ela te proporciona isso. Nossa, aí cresceu. Negócios e empreendedorismo. Aqui tu vai aprender a fazer um plano de ação. Vai aprender a elaborar um projeto, a condução de um projeto. Vai tentar criar o projeto e ainda assim vai tentar convencer os outros que o teu projeto é bom.